Salve, salve galera do PUBG Lite, estou tentando voltar a jogar. Meu amigo SevenBFPS me deu umas dicas, e estou pensando em voltar. Deixem aquele like pra fortalecer o canal. E bora pro vídeo. Aqui tem dois bots, decidindo quem é mais ruim. Vou resolver essa situação. E morreu. Surprise, motherfucker! Aqui decidi virar um Tripalowski e sair na corrida maluca. Tripalowski. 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 Tripalowski.